Today we honor the third year of our quest against the legions of Syroth. Woohoo! Oh yeah, party! This war is far from over, and we shall need your sword. Oh, and mine! I've got a sword! Shut up! It's gonna be awesome! Stop it! You will not fight alone. Join me now and receive one of my best to fight at your side. Wait, it's me, right? Download Raid Shadow Legends and get a free gift pack with the epic champion Talia. Just what you'll need to get caught up and join the fight. Use promo code POWERSTARTER. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão, diretamente aqui do Brasil, trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, a Plarium está pegando muita gente de surpresa, né mano? Teremos aí uma nova fusão com um campeão, que é muito bacana também, com fortalecer, escudo, cura, campeão de vida, é para poder fazer dano, campeão de controle. Então a Plarium trazendo um outro campeão da Ordem Sagrada, campeão de vida, tá? Bivald of the Thorn, tá? Então esse cara será um outro campeão que vai valer a pena correr atrás dele, tá gente? Ele vai aparecer em termos de arena com certeza, tá? Tenho absoluta certeza que isso vai acontecer, né? E fora isso, gente, a Plarium tá trazendo 10 vezes chances para campeões aí, que serão, que podem ser utilizados em termos de chefe de cã e demais outros cenários, como a Hydra, enfim, né, outro 10 vezes chances aí, interessante. Vou trazer também aqui para vocês os campeões e temos rebalanceamento aí de campeões também, né, alguns campeões épicos, né, mas vamos falar desse cara, gente, vamos falar aí do Bivald of the Thorn. Tá, vamos ver aí como é que é esse cara, né? Como vocês podem ver aí, na primeira habilidade dele, ele ataca o inimigo e tem aí 30% de chance de colocar o malefício de provocar por um turno. Também cura o aliado com a vida mais baixa, com 15% do dano infligido, tá? Que é beleza. O malefício de irritar pode ser colocado sempre que o dano for fraco, seja isso na habilidade 1, 2 dele, certo? Ou na habilidade 3 dele também, né? Então ele vai poder aí ele vai poder, na habilidade 3, na habilidade da passiva, tá? Então ele vai ter aí em um, ok, vamos lá, porque eu tô cometendo gafe referente a esse campeão. Que porra do caralho, velho. Que o que? É final ou é pra descer, mano? Olha, o Pente tá. Comentando vacilo aqui, velho. Tá, beleza. Vamos lá, de novo. De novo, Beto. Não é pra descer, mano. Olha, o Pento tá. Comentando vacilo aqui, velho. Tá, beleza. Vamos lá, de novo. De novo, Beto. Tá, beleza. Não é ruim pra descer, mano. Cadê aqui? Ah, não, o Pento, tá? Beleza. Ok. Então vamos lá.
Ela falou, ó. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, estou no Brasil, cheguei hoje, né, e temos aí notícias por parte da Plarium, né, notícias essas que pegou muita gente de surpresa novamente, com mais outra fusão por meio de fragmentos de fusão, né, assim como está acontecendo aí, como aconteceu com Gaius, né, que está acabando aí praticamente. E agora temos aí o Bebald of the Thorn, outro campeão fantástico, mano, campeão com fortalecer, com cura, com escudo, mano. Olha só, campeão muito interessante, de controle ainda por cima, né, ele vai poder colocar controle muito fácil, então ele deve aparecer em termos de arena e demais outros cenários do jogo, ser um campeão que será útil, né. Então vamos falar desse cara, fora que temos aí 10 vezes chance pintando pro final de semana, com campeões fantásticos também, quem não quer ter aí o Sir Nicholas, tá, a torre, campeões aí para chefe de clã, tá, então a lista ali das 10 vezes chance são campeões para chefe de clã, praticamente, e temos mais aí rebalanceamento de campeão por parte de alguns campeões épicos, certo? Então vamos começar a falar desse cara, tá? Primeiramente, na habilidade 1 dele, ele ataca um inimigo, tem 30% aí de chance de colocar o malefício de irritar por um turno e também cura o aliado com a vida mais baixa, 15% do dano infligido, tá? E reparem, o malefício de provocar, de irritar, né? Poderá ser colocado menos com dano, mesmo com os danos fracos por parte desse campeão, certo? Né? E o dano dele ser baseado em vida, campeão de vida, enfim, né? Afinidade espiritual também eu considero muito boa. Habilidade 2, são 4 turnos, com certeza será 3 turnos. Ele tem 2 ataques diários aí. Primeiro ataque ele coloca um malefício de irritar, isso aí vai para 100%, que são 75% ali. E o segundo ataque ele vai colocar o Lead, que é o Absorver, por 2 turnos, tá? Que faz com que o time ele tenha ali um certo suga-vida, tá? Indireto. Também coloca 25% de fortalecer, um benefício de fortalecer nesse campeão por 2 turnos, né? E o malefício de absorver e irritar pode ser colocado aí novamente com danos fracos. A habilidade 3 dele, ele ataca de área novamente, todos os inimigos ali. O dano aumenta em 5% para cada malefício em cada inimigo, tá? Então se ele tiver junto aí de determinados campeões, colocar vários malefícios, ótimo, né? Também cura todos os aliados com 20% do dano infligido, e assim como o escudo será baseado de acordo com o dano infligido também com 20%, tá? Então a importância desse campeão ter dano, e a passiva dele diminui o dano tomado de todos os aliados de inimigos que estiverem com malefício de irritar, tá? Outra coisa boa também, né? Eu creio que ele, estando no time com campeões que irritam, poderá ser uma boa somativa aí. E a aura dele aumenta a vida dos aliados em todas as batalhas, uma aura bem dinâmica, né? Para abranger várias coisas aí em 28%, beleza? Então, gente, campeão para correr atrás, para poder aí trabalhar, tá? Grande campeão mesmo, certo? Fora isso, gente, vamos aqui puxar a lista dos campeões. São a lista aí de 10 vezes chances, tá? Temos aí Sir Nicholas, a Torre, a Marte e o Brogni como campeões lendários, tá? Chegando aí nessas 10 vezes chances no final de semana, tá? E campeões também muito bons, né? Temos aí a Demita. Quem não quer ter a Demita, campeão do vazio. O Warcaster, eu tenho ele. Tenho 2, 3 dele, eu acho. Né? Tem o Geomancer, né? E a Venomeg, né? Então, campeões aí para chefe de clã. Certo, gente? Então, a Plarium trazendo aí mais campeões aí nas 10 vezes chance agora específico chefe de clã na proposta, tá? E temos rebalanceamento de campeão, mas antes eu vou mostrar aqui para vocês os campeões dessas 10 vezes chances, tá? Então vamos começar aqui. Vindo aqui na Ordem Sagrada, a Ordem Sagrada foi o foco da parada, o foco da Plarium. Então a torre tá por aqui,
campeão aí de magia. O principal segredo aqui desse cara é a habilidade 3 para termos aí de chefe de clã da Ordem Sagrada, tá? É, Sr. Nicholas, tá? Outro campeão também, foco aqui na habilidade 3 dele com invencibilidade, né? Sr. Nicholas, no qual representa o meu canal, né? Fugindo aqui, saindo aqui, vamos para a Marte. Quem não quer ter a Marte, campeã também bem interessante, completa, sólida, tá? Campeã de defesa com contra-ataque aí, campeã que faz a sua diferença, né? Grande Marte é da afinidade espiritual, como um novo campeão que está chegando, né? E aí, partindo lá para os anões, temos o Brogni. Né, Brogni esse que tá muito bem botado aí na conta do Betão, se vocês quiserem dar uma olhada, tá, gente? Mas ele tá bem completo, tá bem interessante, tá um grande Brogni aqui, finalizando aí a lista dos campeões lendários, tá? Subpadre, né? Aí partindo daqui, gente, é a Demita, tá? Outra campeã que eu não tenho, né, em termos de chefe de clã também, vocês sabem muito bem que ela tá na pauta aí de momento. Né, a grande Demita. Ah, voltando aqui nos anões, temos também o Geomancer, tá? O Geomancer, que é esse cara aqui, campeão de força, também tem ele aí em termos de composição de chefe de clã, tá? Campeão que vem aí para somar, né? Aí finalizando, temos o Warcaster, né, e a Venomage, tá? A Venomage, que é aqui dos Homens Lagartos, né? Então é essa campeã aqui, ó. Tá, campeã de suporte, né? Ela tem aí o seu ataque de veneno, campeã que também traz o seu respaldo, tá? E o grande Warcaster, né? Logo aqui dos Lords da Bandeira. Montei o meu recentemente e ainda estou adequando ele em termos de chefe de clã, mas é esse cara aqui, declarador de guerras, certo? Tá, então são esses aí os campeões que a Plarium está trazendo em termos da batalhas aí de chefe de clã, tá? 10 vezes chances fora o novo campeão que tá chegando aí, né? E agora, gente, voltando aqui, né, pra lista, temos aí rebalanceamento de campeão, né? Rebalanceamento de campeão que ficou aí interessante por parte desses campeões que foram rebalanceados, tá? Então são 3 na pauta, inclusive a Frostbringer tá na onda, né? Então a Frostbringer está na onda. Vou descer aqui. Então vamos lá, gente. Vou puxar aqui agora. Tá, então aqui está. Tá? Vamos lá. Necro Hunter, gente. Necro Hunter é um campeão interessante. Eu vou puxar aqui, vou mostrar para vocês quem é esse cara. Tá, o Necro Hunter. Vamos aqui no jogo. É um campeão aqui dos Cavaleiros Fantasma. Tá, o Necro Hunter é esse cara aqui, ó. Esse é o cara. Então tá vindo aí com ataque de área na habilidade 1, né, que vai ser de extrema importância. E eles diminuindo aqui o tempo de espera da habilidade 3 dele, de 5 para 4 turnos, tá? Então isso aí foi a questão da mudança referente a esse campeão. E ali está, tá? De 5 para 4 turnos. Então vai ser 3 e ele ali com ataque de área na habilidade 1 dele, que seu ataque for crítico, tá? É, a Kalia, gente, para quem não sabe quem é a Kalia, é a campeã dos Bárbaros, que é de queima-vida, tá? E campeão de queima-vida no jogo, na minha opinião, vocês devem dar preferência, né? E ela aí tá praticamente sendo mexida de uma forma aí que vai me soar interessante também, tá? Então a Kalia é essa campeã aí, campeã de força dos Bárbaros. Ela tem uma parceria ali com o Atur, né? São um casal. Aí ela tá falando, estão falando que estão aumentando o dano dela, né, referente à habilidade Super Heated, né? Essa habilidade aí, gente, mostrando aqui para vocês agora, é a habilidade 1 dela, tá? Aí na habilidade 2 dela aí, que é o curso, né? Que eles estão fazendo ali? Eles estão também aumentando o dano, uma habilidade ali dela, tá? Que tem a redução de cura, certo? Então é isso que ela tá fazendo, que eles estão fazendo aí, né?
Então a Kalia é essa campeã. E na habilidade de queima-vida dela, certo? Eles também têm aí aumentado o dano por parte dela, que é a habilidade 3 dela, que é a Flame Tempest, né? Então, vou puxar aqui para vocês agora, né? A Flame Tempest é essa habilidade ali, então ela tem ali ataque 3 vezes, então eles estão aumentando nessa habilidade aí, tá? Então repare ali, né? Então ó, repare que ali cada dano, tá? Cada dano é o queima-vida, será colocado por 2 turnos, tá? Então eles estão tirando ali a chance dela, então ela vai colocar queima-vida, certo? Então essa é uma campeã que vai colocar queima-vida, tá? Então me parece bem interessante, me soa bem interessante. Aí temos o quem? Ela vem ali a Frostbringer. Frostbringer, mano. Tá, então vamos sair daqui. A Frostbringer é campeã logo aqui também da Ordem Sagrada, né? Campeã que foi aí dos campeões de Natal, né? No início, então essa campeã aqui, tá? Então eles estão fazendo o que? Aqui de 15% na habilidade 1 vai para os seus 30% em termos de redução de cura. E na habilidade 2 dela aqui, eles estão aumentando aí praticamente para 100% a chance dela colocar diminuição de defesa, tá? Então essas são as mudanças por parte da Frostbringer, né? E vou mostrar aqui para vocês agora. Tá, então tá aí, certo? Então aumentando aí, vai pro seu 100%. Aí finalizando, gente, é a Bárbara Wood Painter, tá? Então a Bárbara aí também, dando uma mexida nela, né? Que no caso aí, ela vai me soar bem interessante em termos de cura. E também em termos de atender aí ao time aliado por parte das habilidades dela. Ela vai ter também o dano dela proporcionado em termos de vida apenas, não mais ataque e vida. Tá? Então essa foi a mudança por parte da Wood Painted, né? Então me soou também de uma certa forma interessante essa mudança por parte da Plário, né? Então eu vou voltar lá, gente, para finalizar, tá, campeã dos Bárbaros. Campeã dos Bárbaros, que é essa campeã aqui, ó, tá? Essa campeã aí, campeã de vida, né? Então o dano dela vai ser tudo em vida, né? Então ela vai ser uma campeã aí que estão mexendo de uma forma ela para trazer certa cura também. Ela tem um suporte mais direto aí pro time aliado, ela não deixar de ser praticamente um food no jogo, tá? Tem que ver como que ela vai funcionar, mas eu creio que aí ela vai passar a ser interessante também, de certa forma, pois está atendendo o time aliado de forma geral, tá? Todos o time aliado por parte da habilidade 2 dela, tá, gente? Por parte da habilidade 2 dela, que é essa habilidade aqui de cura. Então eles deram uma ênfase aí por parte dessa campeã, fora que aumentaram a velocidade também de 92, estão aumentando por 92 para 97, que é muito bom também, tá? Então, gente, olha só, esse é o vídeo do Betão, tá? Betão que está no Brasil agora, chegou no Brasil, vou estar tentando aí fazer aí os vídeos para vocês, né, por aqui. Espero que vocês gostem, lasco like aí nos meus vídeos, deixe o comentário de vocês, vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível, até a próxima. Fui! And posted. Oh, do you have to do that at the dinner table? Come on, don't be jealous. Who's jealous? You're an epic. I'm a rare. I'm married up. Besides, I'm working on a new skill. Oh, come on, let's see it. Think fast. Yeah, honey needs work. I thought it was pretty cool. Raid Shadow Legends. What's your skill? Play now for free.